No Cine Espetacular. Minha irmã tem leucemia. Eles querem me forçar a doar partes do meu corpo a ela. Eles são um monstro! Não, não, vem cá, vem cá. Eu vou sair daqui. Ela pode salvar a vida da irmã. Ela nasceu para salvar a vida da irmã. Eu fui projetada. Mas agora não quer mais fazer isso. Filho, o que está acontecendo? E decide entrar na justiça contra seus próprios pais. Você vai nos processar? Tudo bem se a doença me matar. Mas está matando a minha família também. Cameron Diaz, numa história comovente. Você vai matá-la, tá entendendo? Uma prova de amor, nesta terça, 10:30 da noite, no SBT.